Meus queridos amigos, sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Lembrando que hoje é quarta-feira e, como eu havia prometido para vocês, eu vou começar a apresentar aqui então os amplificadores que eu comecei a receber da Banggood lá da China, né? Só lembrando que são duas levas, né? Dois pacotes que eu vou receber aqui. Um deles eu recebi hoje, e nesse pacote aqui nós temos aqui então, ó, 1, 2, 3, 4 amplificadores, tá? Só nessa primeira leva. Na segunda leva que eu vou receber ainda, eu acho que até semana que vem já tá aqui, nós vamos ter mais ou menos, acho que mais 8, algo do tipo. Então vocês estão vendo aí que a gente vai ter bastante diversão aí pela frente, hein? Só que, claro, cada amplificador tem a sua característica, cada um conta com uma qualidade sonora diferente. E para aquelas pessoas que já viram esses amplificadores e tinha a curiosidade de saber como é que é o funcionamento, como é que é o desempenho, qual que era a potência, nós vamos fazer todos esses testes aqui em bancada com cada um deles. Aí vocês vão poder tirar as suas dúvidas, beleza? Só lembrando para vocês que, se vocês não é inscrito no canal e estão conhecendo o canal através desse vídeo, eu peço para que você se inscreva no canal e ative também as notificações. Eu acho que vocês vão curtir bastante tudo que nós apresentamos aqui, tá bom? Então hoje, o que eu queria fazer? Eu quero apresentar logo de cara, primeiramente, o menorzinho de todos, que é esse daqui, ó. Esse daqui é um amplificadorzinho que eu recebi junto com essa pacoteira. Ele é bem pequenininho, bem miudinho, já vou tirar aqui da embalagem para ver. Vocês não reparem minha mão não, gente, tá cheio de graxa aqui assim, porque eu tava mexendo no carro ontem, e por mais que eu tenha me esforçado para tirar toda a graxa aqui, ainda não consegui remover, viu? O negócio é meio tenso. Mas voltando a falar aqui a respeito do amplificador, nós vamos testar ele aqui na bancada, vamos ligar algumas caixinhas acústicas, fazer um teste auditivo, né? Espero que consiga mostrar para vocês a qualidade sonora do amplificador através do microfone do celular, né? Que é o que eu tenho melhor qualidade aqui para mostrar para vocês. E vocês vão tirando as suas conclusões por si só, beleza? Bom, galera, esse pequeno amplificador aqui, ele é baseado no circuito integrado TPA3110. Segundo lá no site da Banggood, esse amplificador aqui, ele promete fornecer uma potência de até 15 watts RMS por canal. É o que está marcando lá no anúncio, né? Aqui essa plaquinha, ela diz que ela pode ser alimentada com tensões assimétricas, né? Uma tensão simples de 8 a 24 volts. Eu vou deixar aparecendo uma imagem mais aproximada para vocês terem mais ou menos uma dimensão da placa, de como que ela é. O encaixe aqui dos fios, né? Os bornes para soldar os fios, na verdade. Aqui nós temos então desse lado a entrada de áudio, né? A entrada de esquerda e a entrada direita. E do outro lado, na outra extremidade, nós temos a saída. Saída direita e saída esquerda. Nós podemos ver aqui também o borne, né? Os pinos de conexão da fonte de alimentação. Pelo que eu consigo observar aqui, nós temos também um pequeno LED indicativo. Acredito eu que possa ser para indicar quando a placa esteja sendo alimentada, né? Quando ela esteja em funcionamento. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou separar aqui alguns fios para a gente poder então soldar aqui na plaquinha. Eu vou ligar uma fonte sonora nela, vou separar aqui duas caixinhas de som e, primeiramente, nós vamos realizar aqui um teste sonoro para ver se ela realmente pode produzir toda essa potência que lá no site da Banggood promete que ela pode fornecer. Bom, pessoal, então já conectei aqui todos os fios para o funcionamento da placa. Temos aqui os fios do alto-falante, onde eu coloquei aqui então em cada canal uma caixa de microsystem. Eu tenho aqui um pequeno aparelho de som da Sony, e nós temos duas caixas de som dotadas de um falante e um pequeno tweeter, né? E cada caixa tem uma impedância de 6 ohms. E aqui na entrada também coloquei dois conectores RCA para a gente poder ligar aqui no meu MP3 player, né? E esses fios aqui são os fios de alimentação. Então eu vou começar fazendo o seguinte: eu vou alimentar esse amplificador com a minha fonte de bancada. Ela está ajustada
Deixa eu ver aqui. Olha aqui, ó. Para uma tensão de 8 volts. 8 volts, 500 miliamperes. Deixei ela ajustada para 500 miliamperes, caso haja algum tipo de problema na placa, né? E não venha a pegar fogo em nada, danificar nada. Então eu vou ligar aqui agora o amplificador. Ó. E já tá funcionando. E já tô ouvindo aqui um pequeno chiadinho nos alto-falantes. E é bem provável já que seja o amplificador em funcionamento, né? Não sei se vocês estão ouvindo aí. Ó. Mas aqui já temos aqui, ó. Ó. Tá vendo? Acho que deu pra ver na câmera aí que ela tem 2 microfones também. Esse aqui é o canal direito e o canal esquerdo. Então já está funcionando, está sendo alimentado com 8 volts. E a corrente de consumo, nesse caso aqui, sem som, é de 10 miliamperes. É bem baixinha a corrente mesmo. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar e vou conectar esse amplificador ao meu MP3 Player. Vou fazer um pouquinho de ruído aqui. Vamos ver. Pronto. Está conectado ao meu MP3 Player. Agora eu vou ligar aqui, vou soltar a pausa. Vou trocar as músicas. Vamos ver aqui. Pronto. Ó, uma coisa que eu notei, eu não sei se isso está relacionado com a alimentação do amplificador, é que em volume muito baixo dá a impressão que nós temos uma distorção para o crossover. Eu não sei se vocês estão escutando aí, ó. Então eu vou aumentar um pouco essa tensão de alimentação para 12 volts, vamos ver. Eu aumentei para 12 volts a tensão de alimentação e essa pequena distorção para o crossover parece que deu uma melhorada. Deixa eu baixar o volume aqui do MP3 Player. Ele continua com a distorção ainda. Funciona. Tá funcionando. Mas a distorção para o crossover parece que ela é bem evidente, viu? Pelo menos nesse modelo aqui. Eu não sei se está faltando alguma coisa aqui, mas eu acredito que não. Eu não sei se também a questão da impedância do alto-falante influencia no funcionamento desse amplificador, mas o fato aqui é que nós temos uma distorçãozinha para o crossover. Eu estou dizendo assim, sonoramente, né? Dá para ouvir bem nitidamente mesmo que nós temos uma distorção. Agora, deixa eu aumentar mais ainda aqui a tensão. Eu vou dar uma pausa aqui no amplificador, no MP3 Player, colocar o dedo em cima do integrado e vou subir a tensão. Vou colocar agora para 15 volts. Vamos ver se com 15 volts ele melhora essa questão. Vou soltar a pausa agora. Avançar a música, vamos ver. Ainda é bem audível, viu? Ainda é bem audível. Agora não sei se eu coloco a tensão máxima. Vou fazer o seguinte, acho que eu vou colocar a tensão máxima nesse amplificador. Vou deixar ele trabalhando com 24 volts. Vamos fazer um teste aqui. Bom, pessoal, agora eu estou alimentando o amplificador aqui com a tensão máxima dele, que é de 24 volts, igual está mencionando aqui na placa, né? No datasheet fala que ele suporta até 26, mas eu vou colocar 24. Eu não vou ultrapassar essa marca, não. E aqui, ó, eu até mudei também a minha fonte, achando que pudesse ser alguma coisa relacionada à fonte de alimentação. Então, estou utilizando essa fonte digital aqui. Ela está setada para 20 volts, nesse caso, né, 1.6 amperes. Eu deixei o limite, aumentei um pouco o limite da corrente, que quando eu vou exigir grave, o amplificador exige mais corrente. Então, eu vou soltar aqui a pausa e vocês observam que ainda assim ele continua fazendo aquela pequena distorçãozinha, olha só. Essa distorção é bem perceptível em sons mais agudos, né? Em som grave não dá para perceber. Vocês viram aí como é que fica um som ruim?
aumentar aqui mais o volume, vamos ver. Ó. Tá vendo? Agora eu vou colocar um som grave. Pra grave, ele é excelente. Quer ver, ó? Mostrar aqui pra vocês, espero que vocês consigam ver aqui pelo alto-falante. Vou trocar a música e vou aumentar o volume. Ó. Pessoal, as minhas conclusões relacionadas a esse amplificador, eu acho que não vale nem a pena fazer outros testes, eu sou bem sincero falar. Quando a gente tem que elogiar, a gente elogia, mas quando é para criticar, eu tenho que criticar também, né? Porque, sinceramente, na minha opinião, eu não gostei desse amplificador. Não gostei mesmo, a qualidade sonora dele é muito ruim mesmo. Assim, no que diz respeito a grave, ele até que vai bem. Se você for utilizar esse amplificador, por exemplo, para você tocar uma caixinha de grave, com um falante pequeno mesmo, até mesmo esses falantinhos assim de 6 polegadas como esse daqui, com uma alimentação aí de 24 volts, você pode até colocar um pequeno dissipadorzinho aqui em cima, colar um dissipador, porque isso aqui esquenta. Eu não sei nem por que não foi colocado um dissipador aqui em cima, ele esquenta um pouquinho, né? Então, se você exigir grave dele, ele vai entregar o grave. O grave dele tem uma resposta muito boa, eu gostei. Ele esquenta um pouco, mas para você ouvir assim uns sons mais agudos assim, sinceramente, eu não recomendo de forma alguma, viu? Muito ruizinho, apesar de ser pequenininho, né? Apesar dele ser um amplificadorzinho pequenininho, ele para fazer o que ele faz no falante em baixas frequências é até bem legal, muito legal. Essa parte eu gostei, tá bom? Mas mesmo assim eu vou colocar aqui, eu vou ligar aqui o meu gerador de sinais, eu vou colocar uma forma de onda senoidal e nós vamos dar uma olhadinha na forma de onda, ver como é que ela se comporta. Bom, eu coloquei aqui o amplificador, uma carga resistiva de 8 ohms e ó, liguei o osciloscópio na saída, a gente não consegue nem ver a forma de onda, não dá nem pra saber que forma de onda que é essa aqui, não dá pra saber, eu não consigo saber. Eu coloquei uma forma de onda senoidal. Mas olha o que aparece aqui pra mim. Ó. Aparece essa doideira aí. Ó. É claro que aqui no caso se trata de um amplificador digital, né? Então, é esse que é o BO. Aí, ó. Não tem como saber, não tem como verificar nada. Infelizmente. Não tem como aferir forma de onda. Não dá. Infelizmente não dá. Mesmo tirando aqui a ponta de prova, melhor, a garra jacaré do negativo do falante e conectando ao GND. Ó. É a mesma coisa, não vai. A gente não consegue fazer a aferição aqui de forma alguma. Ó. Olha o que aparece aqui. Ó. Não tem como saber. É por isso que na maioria das vezes a gente não consegue fazer o THD desse tipo de amplificador, entendeu? Olha aí. É uma coisa bem doida mesmo. Bom, galera, então é isso. Se você quer um pequeno amplificador apenas para você brincar, se divertir, para montar um projetinho aí, se você não tá ligando para qualidade, esse daqui é o cara, viu? Vai funcionar muito bem. Agora, se você tiver um pequeno filtro, um passa-baixas, por exemplo, e você quer utilizar apenas para um pequeno amplificador de grave, para fazer um gravezinho para o seu computador, por exemplo, Ele vai bem, ele funciona bem. Porque daí você não precisa se preocupar com ruído, né? Porque grave só faz ruído. É lógico que, né, grosso modo falando, né? Mas eu, sinceramente, não gostei desse modelo de amplificador aqui, não. Entendeu? Pra uso geral, pra música, essas coisas aqui, não gostei. Não gostei mesmo. Beleza? Então, pessoal, ó, se você não quiser perder o próximo vídeo, nós vamos testar aqui um outro modelo de amplificador. Vamos fazer aqui outros testes, tá? No próximo vídeo,
Mas vamos falar um pouquinho a respeito desse carinha aqui, ó. Nós vamos ligar ele, fazer uns testes de áudio, tentar aferir forma de onda. Então, se você não quer perder o próximo vídeo, se inscreve no canal e ative também as notificações do sininho, tá bom? E é lógico, fora esse amplificador aqui, nós vamos ter também condições de fazer um teste com esse modelo aqui, ó. Esse daqui, sem ligar, sem testar, eu acho que já vai nos dar aqui uma boa resposta, uma boa qualidade de áudio. Isso aqui é um amplificador classe AB, né? Porém, ele é formado, ele é montado em forma de bridge, né? Ele é um amplificador bridge. É o mesmo saída de som desses aparelhos de som automotivo. Ele é um amplificador 12 volts. Nós vamos testar também ele em breve. Ele acompanha aqui, ó, um pequeno dissipador para a gente poder montar nesse integrado. E é aquilo que eu falei. Não se esqueça de ficar atento ao canal para você depois vir aqui correndo e conferir os testes que nós vamos fazer com esses amplificadores, beleza? Pessoal, muito obrigado por ter assistido. Espero que você tenha gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!